espaço que nós teremos, inclusive, muita inclusão social, porque as pessoas vão levar brinquedos, vão fazer doações, um local onde o símbolo do Natal, ele realmente acontece. Então, eu gostaria muito que isso se tornasse tradição. A Vila de Natal São Paulo, no Parque Vila Lobos, trará uma novidade para a agenda de eventos do Estado de São Paulo, numa época onde isso é preciso, é necessário. Vai ajudar a movimentação econômica da cidade, vai gerar empregos e dar alternativa para aqueles que ficarem na cidade ou quiserem vir visitar São Paulo neste período.